O universo das ferramentas portáteis é muito grande, é bem vasto, mas a que eu mais recebo perguntas são sobre as furadeiras e parafusadeiras à bateria, que realmente viraram a queridinha de todo profissional, todo hobbyista quer ter uma furadeira, uma parafusadeira à bateria. Isso aí para diversos setores, não só para marcenaria, serralheria, instaladores, eletricistas, mecânicos, todo mundo quer ter uma. Vamos falar a verdade? É bem prático, não é? Então, todo mundo quer ter isso aqui porque, além de prático, versátil, você está livre de fios. Então, você vai para lá, vem para cá, trabalha para caramba, enfim. Mas é um item que eu tenho mais perguntas e hoje eu trouxe uma que eu posso falar que eu conheço muito bem: a GSR 120Li da Bosch. Eu tenho uma dessa aqui há 2 anos. Há mais de 2 anos, para falar a verdade, que eu tenho uma dessa aqui, então é uma ferramenta que eu conheço muito. E eu queria dividir a apresentação dessa ferramenta em três partes. Primeiro, nós vamos falar sobre alguns pontos gerais dela, depois, nós vamos falar sobre a função furadeira e sobre parafusadeira, ok? Características gerais. Primeira coisa, bem bacana, que a gente estava falando lá de bateria, liberdade, autonomia. Então, ó, bateria. A Bosch fechou um ciclo muito legal, que agora todas as ferramentas 12 volts são compatíveis, elas usam a mesma bateria. Da mesma forma, todas as 18 volts usam a mesma bateria 18 volts. Então isso é bacana. Outra coisa que eles fizeram, no caso da 12 volts, foi pegou uma bateria que era com 1,5 ampere, agora é 2 ampere hora. Então, mais autonomia para a gente. Bom, falando ainda dessa questão de autonomia, eu fiz 2 testes de autonomia com essa ferramenta, com essa bateria de 2 ampere hora. Que foi o quê? Pegar uma peça de madeira, de angelim amargoso, uma peça de telhado, uma peça bem parruda, e fazer furos de 10 milímetros com ela, usando inclusive uma broca para aço, que é uma broca da Bosch, que apesar de ser voltada para aço, você também pode usar para madeira. Eu pessoalmente gosto de usar, não me importo de usar. Então peguei essa broca, que é para aço, e fui para essa peça de madeira. Fiz muitos furos. Fiz 42, quase 43 furos com ela. Então, foi muito legal. Eu considero um bom desempenho, até porque era uma peça que estava com a madeira um pouco úmida, a madeira realmente estava travando, enchendo muito de pó, então tinha que ficar voltando, puxando. Isso acaba desgastando, ou melhor, consumindo mais energia do equipamento. Mas me possibilitou ver uma coisa muito legal, que foi, e ver não, né? Mostrar para vocês, que é as características técnicas de segurança dessa ferramenta. Ela tem dois sistemas de proteção, um que protege o motor e o outro que protege a bateria. Então, em determinado momento, ela parou um pouquinho, deixei ela resfriar um pouco, que na verdade era a bateria, que se eu colocar, coloquei outra bateria nova, ela estava funcionando, mas parei, voltei e continuei furando com a mesma bateria, porque eu queria mostrar realmente, era o teste de carga para vocês, autonomia. Então, deu super certo. Mas aí eu resolvi fazer um segundo teste de autonomia. Afinal de contas, não é todo dia que alguém vai pegar uma peça de madeira como essa. Peguei uma peça de pinos, com a peça mais comum, mesma broca, 10 milímetros, e saí furando. Bom, deu mais de 230 furos, deu quase 240 furos para falar a verdade. Foi coisa para caramba, 238 furos. Isso é muita coisa.
É muita coisa. Quem é que faz 238 furos de 10 milímetros em sequência? Fala sério. Não, ninguém faz, né? Então, ou seja, baita autonomia. E nesse teste anterior a gente pôde ver o sistema de proteção. Então, fechou as contas aqui. Só dando uma rápida passada sobre a broca, eu peguei essa broca também, aí eu peguei uma broca de 8 milímetros, que é essa broca aqui, e fui furar um aço com ela, uma chapa de serralheria, uma chapa comum, uma chapa de uma polegada por um quarto, que é padrão de serralheria, e com uma broca 8 milímetros, que seria uma espessura bem interessante, e furei. Esse é um kit de brocas, que é um kit novo, é um lançamento da Bosch, que tem, entre todas as características, eu gosto duas delas, que foi o diferencial para mim. Primeiro, é uma broca que ela para no centro, ela não fica passeando, sabe? Você tem broca que quando você coloca ela no aço, ela sai passeando. Você tem que pegar um punção, bater, furar certinho. Essa aqui não, eles fizeram uma ponta que mantém a posição com mais facilidade. Então você vai lá e faz o furo que você quer, e também é uma broca mais rápida. E tem uma outra característica que eu gostei, ela tem maior flexibilidade, ou seja, uma broca que não parte tão rápido, porque as tradicionais brocas para aço, geralmente elas partem muito rápido. Bom, então chega aqui de falar das brocas, e só para concluir, esse kit aqui vem brocas a cada 0,5 milímetro até 4 milímetros e depois a cada 1 milímetro até 10 milímetros. Ou seja, é coisa pra caramba. E isso é muito legal. Então você tem aqui uma maletinha, ó, 18 brocas. Bem bacana, né? Enfim, voltando aqui para a ferramenta e voltando para os testes dela. Então, ó, fiz esse furo em aço com 8 milímetros, furou bem pra caramba, foi, deu conta tranquilamente. Bom, ok, aço, deu conta. Madeira, deu conta. Beleza. Então vamos lá. Seguindo aqui então em frente, vamos falar um pouco das características dela como uma parafusadeira. Então ela tem aqui, ó, 20 posições de torque, então você tem de 1 ou 20. Então vou pegar aqui um bit para a gente poder testar. Então, ó, e esse controle de torque, para quem ainda não sabe, isso é indicado para quê? Você precisa um parafuso pequeno, ó, você coloca num torque mais baixo, vem aqui, ó. Parou, joga um pouco mais, ó, então ela vai parando até você achar o ponto que você quer, até o parafuso ficar perfeito aonde você precisa, ok? Então vamos fazer um pouco mais de testes aqui com ela para aparafusar, ok? Deixa eu pegar aqui uns parafusos, vamos lá, ó, não vou pegar só parafuso pequenininho também não, porque, né, ó. Ok, tô com um nó aqui que tá, ok, ó, indo bem, certo? Vamos lá. Parafuso um pouco maior, hein? Bacana, né? Então você tem aí, ó, você ainda teria a questão da regulagem de velocidade, velocidade mais baixa, velocidade mais alta. Outras características gerais dela, mandril de aperto rápido em 10 milímetros, com 10 milímetros, bastante coisa para uma ferramenta desse tamanho. Muito pequena, muito jeitosa, muito gostosa para você trabalhar em espaços pequenos. Eu gosto muito dessa ferramenta, realmente eu usei pra caramba.
E já viajei muito com ela, já levei muito em viagem, justamente por ser leve e ter essa possibilidade de você usar como furadeira e parafusadeira. Então, uma dessa aqui leva mais duas baterias e você tem aí condições de trabalhar um bom tempo, um bom período. Realmente, nunca passei aperto com ela, com esse leque de coisas que eu estou falando para vocês. E essa característica dela ser pequena e leve me traz uma outra vantagem que eu posso usar não apenas para marcenaria, como eu posso usar inclusive para furar couro. Coloco uma broca fininha nela, é a furadeira que eu gosto para usar para esse tipo de trabalho mais delicado, mais preciso. Então, quando você tem uma ferramenta que você consegue ter controle sobre ela, é muito bom. Então, ó, tá aí mais uma ferramenta e vale a pena considerar uma dessa aqui, se você está precisando de uma parafusadeira desse porte, tá bom? Então, ó, e se você estiver interessado em ver mais algumas características técnicas dela, vou deixar também aqui embaixo o link da Bosch, vale a pena conferir, ok? Então é isso, ó, a todos vocês, meu forte abraço e até a próxima, e valeu e fui!